Olá, internautas do canal Na Mirra do Futebol. Eu sou o Leno e o assunto agora é a despedida de Cássio do Corinthians. Após 12 anos, o goleiro Cássio encerrou a sua trajetória no Corinthians. Após 12 anos, marcando o fim de uma era no clube, com mais de 700 jogos durante o seu tempo no Timão, ele conquistou 9 títulos, incluindo a Libertadores e o Mundial de 2012, além de se tornar o maior pegador de pênaltis da história do clube. Cássio agora seguirá para o Cruzeiro, onde continuará sua carreira. Ele foi homenageado pelo clube e pelos torcedores, reconhecendo a sua importância e seu legado ao time do Corinthians. Deixe o seu like, seu joinha para ajudar o canal a crescer, se inscreva, créditos ao Esporte TV da Globo, vamos ao vídeo. Hoje foi um dia de novidade grande no Esporte Clube Corinthians Paulista, como já era anunciado. O Cássio se despediu do clube com o qual tanto conquistou e é assunto para o repórter Felipe Brizola. Hoje tivemos um dia muito importante aqui no Corinthians. Estamos no centro de treinamento aqui no Parque Ecológico do Tietê, na Zona Leste de São Paulo. E Cássio, um goleiro que fez história no clube, é o segundo jogador que mais atuou pela equipe, com 712 partidas. Ele se despediu oficialmente do Corinthians. Tivemos uma entrevista coletiva lotada, a sala de imprensa ficou pequena para tanta gente, mais de 150 pessoas credenciadas e muitos outros convidados. Homenagens para o jogador, que recebeu uma camisa do presidente, recebeu placas de torcidas organizadas, deixou a mão dele eternizada num pedaço de gesso, entre outras coisas. E ele falou, evidentemente, sobre o porquê dessa saída logo no começo da entrevista. Vamos ouvi-lo. Graças a Deus, acho que eu tive uma passagem muito, muito boa na história do Corinthians. O Corinthians continua, o Corinthians existia antes do Cássio, vai continuar forte depois do Cássio. Eu entendo que é legal também você sair bem de um clube, sair com respeito, com carinho. E eu achei que nesse momento era o momento, a gente conversou tudo e chegou a um acordo de a gente terminar o vínculo nesse momento. Aos 36 anos, o jogador tinha vínculo até o fim de 2024, mas ele mesmo pediu para deixar a equipe, entende que o ciclo terminou. Eu pontuo essa questão do ciclo porque o Cássio estava muito sorridente, estava em paz, ele disse isso várias vezes, que sentia que já tinha dado o tempo dele, que esse era o momento da partida. Explicou que ele não queria uma despedida no campo, porque ele falou que vai continuar jogando. Quando ele terminar e tiver aposentado, ele pode fazer isso. Mas deixou claro que foi da forma como ele gostaria, se despedindo dos funcionários aqui do centro de treinamento, se despediu da imprensa. Ele foi avisado pelo presidente do clube, Augusto Melo, que ele vai ganhar um busto em breve. E, enfim, o Cássio segue o caminho dele em direção ao Cruzeiro. Ele não quis confirmar que vai para o Clube Mineiro, mas a gente já tem essa informação. E ele mesmo informou que já deve ser apresentado na semana que vem. Vamos. Mas eu achei meio às pressas, porque tudo como aconteceu. Acho que sempre acho que um ídolo desse tamanho precisa ter um desligamento um pouco mais natural do clube e de uma forma um pouquinho mais planejada. Também não achei o Cássio tão emotivo. A gente conversava aqui, né, Richarlison, com esse momento, assim. Eu acho que ele sai. Ele precisava sair, entendeu que o ciclo se encerrou, fala sobre isso, fala com muita tranquilidade, sai com essa gratidão que ele tem em relação ao Corinthians e com a torcida do Corinthians também. Mas me pareceu que ele não foi daquela maneira que talvez ele teria sonhado ao longo da sua vida. Acho que essa ruptura aconteceu num momento que ele não imaginava, acho que ele planejava ter permanecido mais tempo no Corinthians lá no início do ano. Aí conforme o ano foi se seguindo, foi dessa forma. Eu tenho uma interpretação dessa saída, e digo interpretação porque isso não foi comunicado, não foi avisado. Então é uma interpretação. O Corinthians tem um histórico de grandes ídolos, desde o Rivelino, saindo mal do clube. Saindo mal como? Então assim, o Rivelino, o Corinthians perde o Campeonato Paulista de 74, o Corinthians completava 74, 20 anos de jejum. E o Rivelino é apontado como o grande culpado de todos os males da fila, dos apelidos, dos tabus. O Corinthians chegou a ficar 10 anos sem ganhar um jogo do Santos na era Rivelino. E o Rivelino sai meio que escorraçado assim, do Corinthians. O Corinthians vende o Rivelino para o Fluminense, por torcida, clube. E depois do Rivelino, alguns outros jogadores saíram mal do clube. O Vladimir, que é o jogador que mais vezes vestiu a camisa do Corinthians, foi dispensado. O Neto foi dispensado com o nome na lousa, isso foi ele que me contou, né, com toda a idolatria que ele tinha. O Edilson saiu porque a torcida foi lá, deu um tapa nele depois de uma eliminação na Libertadores, falou, aqui não jogo mais. O Ricardinho foi vendido para o São Paulo e o Corinthians deu a entender que era ele que queria sair e ele foi chamado de mercenário, era o contrário, era o clube que precisava de dinheiro.
E como eu acho que isso foi muito falado durante a semana, eu acho que houve uma preocupação em que o Cássio não saísse mal do clube. Era um desejo do Cássio ir embora, por isso que eu acho que não tinha como também postergar muito, era um desejo dele. E aí o clube tinha um caminho, tinha dois caminhos: atender a esse desejo de forma amigável, como foi feito, e eu acho que esse histórico pesou, ou bater o pé e falar: não, você tem contrato e vai ficar até o fim do ano e a gente só libera com multa. Então eu acho que o clube se preocupou que um jogador desse tamanho não saísse brigado, não fosse mais um ídolo a sair brigado. É a minha interpretação, ninguém comunicou isso. É a maneira como interpreta o fato, o Rick. Não, eu tenho uma frase que eu estava até comentando com a Jéssica, ele fala, né? Muitas coisas vocês sabem, mas tem muitas coisas que vocês também não sabem. Então por isso que talvez esse sorrisinho meio amarelo de que tô saindo, tá legal, vai ser bom para todo mundo, o ambiente vai ficar melhor. Mas eu tô com vocês, é que eu acho que não é só o Corinthians não, alguns outros clubes aqui no Brasil não sabem como tratar o ídolo, né? Olha isso, 712 jogos. Tem jogador profissional que não consegue fazer isso em toda a carreira. Ele fez no Corinthians. 9 títulos. Fora, exatamente. Eu estava vendo aqui 9 títulos, né? Um campeão mundial, campeão da Libertadores, enfim. É protagonista desses títulos. Exatamente, né? Zeca. Então, assim, eu fico é triste. Na minha concepção, a minha palavra é tristeza. Porque um ídolo do tamanho do Cássio deveria ter uma festa, não de despedida, porque ele mesmo falou: eu não estou encerrando a carreira. Só aposentando. Exatamente. Essa defesa, por exemplo, muda o destino recente de Corinthians e Vasco, né? Não, era a quartas de final da Libertadores de 2012. É muito grande o Cássio. Muito grande. O que ele representa pro Corinthians, e assim, e eu não sou torcedor corintiano, mas o que ele representa pro futebol brasileiro nessa década, como a Jéssica falou, é muito grande. É um goleiro que tem... E é respeitado pelas outras exatamente. Torcidas. Exatamente. Não à toa que quando aconteceu o burburinho, pô, qual que é a equipe que não quer o Cássio no gol? Exatamente. Entendeu? E se a gente colocar em pauta, tem 36 anos. Para goleiro não é tão velho. Ele quer jogar até os 40, né? Por isso que, embora o Cruzeiro não tenha anunciado, mas sabe-se que o Cruzeiro ofereceu e está muito próximo de anunciar o Cássio um contrato de 3 anos. Né? O Corinthians, ao saber disso, segundo informações de colegas, como da jornalista Marília Ruiz, ofereceu um contrato do mesmo prazo, assim, de 3 anos também. Pra dizer, tá bom, então você tem esse contrato. Agora, tem uma informação crucial aí, né? Ele está no banco nesse momento, não é a primeira vez. Ele já perdeu a posição para o Walter em 2016, recuperou no campo. Mas o último jogo dele é contra o Argentino Júnior. O Corinthians perde com uma falha dele, uma bola defensável. Ele dá um desabafo, praticamente se coloca no banco, dizendo que se o problema era ele, ele sairia do time. A comissão técnica coloca ele no banco. Também não é uma questão simples, porque o Carlos Miguel, o jogador que está atuando, tem 24 anos. Aparentemente tem um futuro também muito grande. O São Paulo, por exemplo, é acusado de não saber, de não conseguir formar um goleiro, demorar para achar um goleiro pós Rogério Ceni. Então também tem o lado do Carlos Miguel, de quando é que você coloca um jogador que está no banco, tem 24 anos, pode querer ir embora também se não jogar por mais 3 anos. O Corinthians pesou tudo isso, o Cássio pesou tudo isso, e a gente ouve mais um trecho do goleiro falando. Ele disse que não é porque estava no banco, mas é difícil acreditar que se ele estivesse jogando como titular, ele teria ido embora agora, né? Mas vamos ouvir mais um trecho do Cássio. Eu acho que é uma série de situações. Eu acho que você, em certo momento, entende que seu ciclo acabou. Eu estou muito tranquilo quanto a isso. Você olha para trás e vê tudo que você passou, tudo que você conquistou aqui no Corinthians. Eu particularmente, teve... No começo do ano, uma possibilidade de eu sair, e eu entendi que naquele momento não era o momento de eu sair. E também, juntamente com o pessoal, lógico que a gente não decide nada sozinho. E eu achei que nesse momento era o momento de eu seguir, ter um novo desafio na minha carreira. São 12 anos, mais de 12 anos, e 12 anos de muito trabalho, entendo, dedicação. Quando a gente está em paz, que olha para trás e você fez tudo, de tudo, possível e impossível para ajudar a instituição, porque ninguém está acima da instituição. Posso ter 15 anos, 20 anos de Corinthians, eu não vou estar acima nunca da instituição. E eu entendo que chegou meu tempo. Você tem noção de como será o dia em que você estiver jogando contra o Corinthians? Tenho certeza que vai ser especial, né? Vai ser um momento especial. É novidade para mim, né? E você defender um outro clube depois de tanto tempo vai ser diferente, assim... Mas
É legal, vai ser um dia bem bacana. O Miguel é um goleiro que tem muita qualidade, tem jogado bem e tem muito potencial. Agora depende muito dele. Agora, no meu ponto de vista, ele entra numa situação que ele é o goleiro titular do Corinthians, absoluto. Que de repente não tem um goleiro experiente na sombra dele. E é sequência. Potencial para isso, tenho certeza que ele tem muito potencial, muita capacidade. Primeira coisa, quando ele assumiu o gol do Corinthians, eu tentei passar tranquilidade para ele ajudar. Um cara que treina, um cara que tem uma história de vida de superação, isso é muito louvável. É difícil você falar. Eu nunca imaginei ficar 12 anos no gol do Corinthians e fiquei mais de 12 anos, né? Então é difícil, acho que é ano por ano, é momento. É um jogo de cada vez, aí você vai construindo sua história, mas qualidade, potencial, ele tem muito. Uma vez eu vim aí pro Besiktas, 2015 para 2016, eu quase fui pro Besiktas. Eu quase fui, tu vê como é, eu fiz 3 festas de despedida. Convidei todo mundo para as festas que eu fiz. E no final eu acabei indo para fora da Cup nos Estados Unidos com o Corinthians. Acho que são coisas que acontecem quando tem que acontecer. Eu acredito muito nisso. Não aconteceu naquele momento e foi para acontecer agora. E eu creio muito nisso, sim, que tudo acontece no seu tempo, sabe, cara? A gente planta, tenta ser mais correto, crê muito em Deus. E eu acho que no tempo certo, na hora certa, tudo acontece. Ao contrário, por exemplo, do Dida, que fez história no Corinthians, ou Fábio Costa, campeão brasileiro também, para citar goleiros desse século, o Cássio não chegou contratado como uma estrela, pelo contrário, era um jogador que tinha uma formação no Grêmio, foi pro futebol holandês, ganhou a posição e nunca mais saiu, não, chegou a perder a posição pro Walter, mas ganhou a posição e se tornou o gigante que é no gol do Corinthians. O Carlos Miguel ganhou a posição à toa contra o Fluminense, jogou bem. Atuou contra o Fortaleza, jogou muito bem também no 0x0, jogou contra o Flamengo, jogos de campeonato brasileiro, jogou contra o América de Natal numa atuação sobrenatural na Copa do Brasil, e na Sul-Americana tem 2 jogos, contra o Nacional e contra o Argentino Júnior. Até aqui jogou bem o Carlos Miguel, só que agora é com ele. A pressão aumenta, né? É que o Cássio falou, agora ele não terá um goleiro experiente no banco de reserva. O Carlos Miguel é muito talentoso, mas o problema de substituir o Cássio é que vai além do aspecto técnico. O Cássio, ele era o líder, ele era o cara que se apresentava quando a barra pesava, quando a pressão chegava, ele era o cara que comprava a briga, ele era um cara decisivo quando precisava ser decisivo, era o cara que segurava a onda. Principalmente agora nos tempos recentes de Corinthians, na última temporada, até na penúltima, nesse início de ano conturbado, quem aparecia como líder, como um porta-voz do Corinthians, do time, era o Cássio. Até porque tudo aquilo que ele apresentava. Então a pressão caía, né? Pra cima dele também. Essa pressão, exatamente, que vinha, às vezes, da arquibancada, da insatisfação com o que o Corinthians estava jogando em campo, não o Cássio, mas o que o Corinthians não estava jogando em campo, ele acabou segurando a barra. Ele passou por tantas trocas de treinadores no ano passado, uma defesa que não atuava bem esse ano. Agora, além dos títulos, ele foi protagonista de luta contra o rebaixamento também. Exato. Né? Segurou a bronca feia ali. A Jéssica tocou num ponto agora que eu estava aqui imaginando, né? E agora quem vai ficar com essa função é o Fagner. Daquele todos que são... Que mas tem o Fagner está encerrando o contrato dele. Então, tá. Mas ó, então, Fábio Santos saiu, Gil saiu. Paulinho, que talvez porque tá, mas não tá jogando, tá no banco. Então, assim, no campo de jogo é só o Fagner. Que também não é um jogador hoje absoluto, sim, né? Assim, exatamente. Como já foi um dia o Fagner, exatamente, né? Tem o Paulinho, como vocês lembraram. Uhum. E assim, indo pro Cruzeiro, o Cruzeiro tá na Sul-Americana, já pensou um mata-mata, Corinthians e Cruzeiro? Já pensou? Olha, indo pros pênaltis. Tem tudo para acontecer, porque o futebol é assim. Indo pros pênaltis, já pensou? E no Campeonato Brasileiro, eu acho que eles são concorrentes, assim, né? Começa o campeonato, pelo menos na minha visão, com um nível próximo, assim. A gente tem mais um trecho para mostrar do Cássio. Não tem mágoa nenhuma da torcida, muito pelo contrário, é gratidão. Obrigado por tudo esses momentos, me proporcionaram tantos momentos emocionantes aqui no clube. Não tem mágoa, saiu muito em paz com todo mundo, assim, até pelo carinho, respeito de todos. De repente tu fala porque às vezes por causa de crítica, mas eu jogo futebol, o futebol faz parte, é crítica, elogio, saio muito feliz, grato por tudo que eu vivi no Corinthians, saio leve, tranquilo, porque eu tentei fazer meu melhor e eles me apoiaram em todos os momentos, mas marcantes
Tem vários, mas o especial é que eu sempre quis um mosaico, né? Meu sonho era o Corinthians torcida fazer um mosaico para mim. E eu tive a oportunidade de receber esse mosaico quando eu me atingi o segundo maior jogador da história do Corinthians, com mais partidas. E quando eu recebi o mosaico, para mim foi um momento bem emocionante. Eu acho que liderança não é só liderança de você se posicionar, é liderança de treinamento, é liderança de posicionamento. Então a liderança não é, de repente, só o cara que fala. A liderança é o cara que ajuda, que vê o cara no momento de dificuldade e está pronto para ajudar. Que às vezes, muitas vezes, você abre mão de você mesmo para tentar ajudar o próximo, porque às vezes você não está legal e quer ajudar para ver as coisas, você ver as coisas não acontecendo legal, não deixar as coisas passar e falar, oh, não é comigo, é ir lá e tentar ajudar. Eu acho que tem várias maneiras e eu creio que tem alguns jogadores do nosso elenco aí que tem o perfil, tem o Ranieri, tem o Gustavo, zagueiro, o Félix também chegou agora, então tem outros jogadores aí que tem. E tem alguns jogadores que têm que se posicionar para ser uma liderança. Olha, primeiro agradecer, né, toda a nação corintiana, né? Eu acho que o momento de eu ter saído foi uma decisão que eu achava que tinha que sair. Não foi por nenhum problema com ninguém da diretoria, não foi nenhum problema com ninguém, treinador, jogador. Não foi questão financeira que fez o momento sair. Eu achei que era o momento, conversei com eles e agradeço, torcida corintiana, meu muito obrigado por tudo, saio muito em paz porque eu tentei fazer de tudo para ajudar vocês, para trazer alegria para vocês, desejo muito sucesso para o futuro. Infelizmente meu ciclo se acabou aqui, mas agradeço de coração todo o respeito, todo o carinho que vocês tiveram por mim aqui. Agora é um novo ciclo, é uma nova etapa da minha carreira. Creio que algumas pessoas não ficaram felizes com isso, mas me perdoa, eu acho que era o momento de eu seguir meu caminho. Meu muito obrigado a todos. Tá claro que sai por vontade própria, insisto, acho que não é uma escolha fácil da direção. Vou liberar ou vou segurar aqui, porque em algum momento a direção pode ser cobrada. E optaram por liberar. Eu tento me colocar na pele dos dirigentes, acho que eu faria o mesmo, Rick, e você? Um jogador desse tamanho quer ir embora, cara. E tem uma paciência. E tem uma coisa que para mim é importante pro jogador, né? É claro que há um pouquinho de diferença de um goleiro para outro jogador de linha. Mas o Cássio ganhou tudo no Corinthians. O que ele representa no Corinthians é muito grande. E às vezes essa situação trouxe para ele o seguinte: cara, eu preciso jogar até os 40. Mas como eu vou me motivar aqui dentro? Eu também penso isso. Como é que eu vou me motivar aqui dentro? Ainda mais no momento dele que ele estava de reserva. Então, sei lá, essa saída para ele é até uma renovação de motivação, de expectativa, de um novo clube, de novo ar. Você acha que o momento técnico do clube pode pesar, né? O Cássio viveu um momento mais glorioso da história corintiana. Campeão da Libertadores, campeão mundial, uma sequência de títulos. E há algum tempo, na verdade, de 18 para cá, o time mais briga na parte de baixo que de cima no Campeonato Brasileiro. Você acha também que o momento do clube, para quem já viveu tanta glória, pode ter pesado? Nossa, é uma junção de tanta coisa, eu acho. É que assim, eu não tenho conhecimento, não sou um amigo do Cássio, então não tenho como eu falar, mas deve ser uma junção de tanta coisa, né? E eu acho que o mais importante, e aí eu, na minha opinião, tenho que bater palma para a direção do Corinthians, que é um desejo do ídolo. É um desejo do cara, né? Ele quer sair, ele quer viver novos ares. Isso tem que ser respeitado, até porque olha o tamanho do Cássio, o que ele fez pela instituição. Então, assim, não tem como, por mais que doa. Eu, se eu sou o presidente do Corinthians, eu ia bater o pé até o fim. É, você ia bater claro, o pé. Claro, mas não tenha dúvida, vou deixar um cara desse sair do meu time. Reforçar. E ainda reforçar, talvez é. Então, assim, é bater palma, porque realmente eles tiraram um pouquinho daquilo que é ser profissional, de ser presidente, diretor do Corinthians, e colocaram o coração, a emoção, o desejo do ídolo. Então isso aí é louvável. Aqui, eu acho que pode ter pesado esse histórico que foi tão falado recentemente. Exatamente. E a Jéssica destacou que o Cássio, assim, não foi muito emotivo. Nunca foi o estilo dele, né? Ser muito emotivo. E também fico pensando, se ele chora, se derrete, não é legal para o próximo clube dele também, né? Também. Porque assim, a partir de segunda-feira, por exemplo, ele pode ser jogador de outro clube, cara. O rival do Corinthians, cara. Não, demais. Não, você acha? Não é possível. 12 anos.
Eu sei, mas é, assim, se do... ele sai... Não, ai, meu Deus, aqui é minha casa. Segunda-feira a casa dele é outra, cara. 712 jogos, não sei quantos dias que ele passou... Não, pera. Na hora do tchau ele poderia ter... Não é possível, mas não é uma cara. Eu acho que ele foi sincero com o sentimento dele. Sim, é o que o Zé falou, é a característica do cara. Me parece um semblante de alguém um pouquinho triste. Sim. Acho que ele foi se desgastando emocionalmente nesse momento. Até no banco, né, gente? Assim, também, acho que nenhum jogador desse tamanho gostaria de ficar no banco e se despedir no banco, né? Foi o que a gente comentou sobre o São Paulo. Não parecia um misto de tristeza e alívio nessa entrevista também? Por acabar uma situação de muita pressão. Cara, ele tava se sentindo muito pressionado também. Então, eu senti, assim, não quero... A fala dele quando... ser um psicólogo de botequim, mas eu interpretei, assim... como um misto de tristeza e alívio, essa fala. A fala dele antes de ele ser sacado do time titular é... se eu sou responsável por tudo que está acontecendo de errado, então talvez seja a hora de eu sair. Eu não teria colocado ele no banco, por exemplo. Eu acho que a escolha de colocar o Cássio no banco é muito delicada. A gente viu alguns clubes... Rogério Ceni chegou a atravessar maus momentos no São Paulo. Nunca se cogitou colocar o Rogério no banco. Se recupera jogando. Foi uma escolha. Ele deu a faísca e o treinador acatou e colocou no banco. Que loucura, porque assim, se você pensar que talvez o presidente do Corinthians não pensasse que o Cássio pudesse tomar esse posicionamento, quero sair então. Porque assim, ele deve ter pensado assim, não, vamos, o Cássio não quer, vamos pôr o Carlos Miguel, o Cássio vai ficar aqui, ele vai sair. Não, eu acho que o que aconteceu naquela entrevista foi um caso que estava esgotado mentalmente. Sim. E aí eu me pergunto por que a direção do Corinthians deixou chegar nesse ponto. Poderia ter tido a sensibilidade de entender toda a pressão que vivia o Corinthians. Agora o Corinthians vive um momento um pouquinho mais de paz. Mas o Corinthians jogava muito mal, oscilava demais, muita cobrança, muita pressão. E pessoalizaram a cobrança no Cássio. Então... ali poderia ter tido uma gestão para ele não segurar essa carga sozinho. Aquela entrevista de alguém que está esgotado mentalmente, que está vindo de um desgaste muito grande. E acho que esse desgaste foi que ele deve ter chegado ao ponto de dizer, ah, deu. Aí entra naquilo que eu falei, o Corinthians não tinha um líder desse dentro de campo. Era só o Cássio. Era o Cássio. Nesse momento. Antigamente, ano passado, tinha o Gil, tinha o Fábio Santos, tinha alguns outros jogadores que assumiam esse papel. Um time que tecnicamente não está rendendo bem... por bastante tempo, chega um momento... e aí o goleiro tem que sempre responder por isso... chega um momento que assim, esgota. Eu acho que foi esgota. Pesado. A cobrança foi pesada demais, isso eu não tenho dúvida. Tudo bem, ele oscilou, igual o Zé falou. Teve alguns jogos que ele teve culpa de alguns lances, mas... ele não estava vivendo o melhor momento técnico dele, é verdade. Como time. Mas ele é gigante e tem toda a chance de se recuperar. Não tem dúvida. Tô procurando aqui em que rodada vai ser Corinthians e Cruzeiro. Imagina quanto assunto... Zeca, você falou antes que pode ter a possibilidade de Cruzeiro e Corinthians se enfrentarem no mata-mata. Sim, eles vão se enfrentar na 15ª rodada de Brasileiro. O jogo tá marcado para o dia 30 de junho, domingo. O primeiro jogo, o mandante é o Cruzeiro. Menos mal. Se enfrenta... Menos mal pra quem? Imagina esse tadinho, já vai pegar logo o Corinthians, logo lá no... Não, se enfrentam Cruzeiro e Corinthians no mata-mata e vai pros pênaltis, acho que é a primeira vez nessa década que o torcedor corintiano vai olhar pro goleiro adversário e pensar... Perdeu. Agora, a janela abre em julho só, né? Então, ele não pode entrar. Nesse jogo ele não poderia jogar. Mas pode fazer uma festa com a torcida. Vamos para o intervalo e no próximo bloco... E tá aí então a despedida de Cássio, o fim de uma era que conquistou muitos títulos no Corinthians, vai ficar marcado para sempre na história do clube, com muitas conquistas e glórias. Parabéns ao Cássio e também Corinthians campeão da Libertadores e Mundial, os principais títulos da carreira desse grande jogador. Tutimão, um abraço a todos, até o próximo vídeo.